Me perguntaram uma vez como que é a dor da depressão. E durante muito tempo eu fiquei com uma cisma de falar a respeito, porque para falar de uma dor, você precisa senti-la. Então hoje é o que eu vou fazer aqui no canal Alox, meu nome é Silvana Barbosa e a gente vai falar um pouquinho sobre as dores da depressão. Aproveita, compartilhe o vídeo, se inscreve no canal e deixa seu comentário. Você já viveu essa dor? Então deixa eu contar um pouquinho da minha experiência. Há aproximadamente 20 anos atrás tive um processo de depressão muito forte. Cheguei a ter síndrome do pânico, me afastei das minhas atividades profissionais durante 7 meses e o retorno foi bem difícil, mas ele aconteceu, graças a algumas pessoas muito bondosas que eu encontrei no caminho. Então, falando um pouquinho, né, sobre a temática dor da depressão. Quem nunca sentiu essa dor, quem nunca teve depressão, não tem noção dos sentimentos e dos processos que a pessoa vive. Dói muito. Eu comparo essa dor como uma dor de luto. Quando a gente perde um ente querido, aquela primeira reação, aquela dor que vem da alma, aquela dor que vem do peito, ela é muito forte. E essa é a dor que eu sentia. Eu não sei se todas as pessoas sentem a mesma dor, mas eu sei como eu sentia. E foi um processo muito difícil, porque nada curava aquela dor. Nada fazia eu me sentir bem. Nada me fazia sentir feliz. Eu só queria ficar na cama. Eu só queria ficar deitada. Eu só queria dormir. E enquanto eu dormia, eu tinha muitos pesadelos, sonhos muito ruins, com situações muito difíceis de se viver, coisas até surreais, né? Que se eu contar aqui, talvez vocês nem acreditem. Mas era sonhos de lugares ruins, com sendo atacada, sendo perseguida, sendo assassinada, coisas assim bem difíceis de se conviver. Essa era a sensação que eu tinha. Para eu sair desse processo, eu precisei, primeiro, do apoio familiar, que foi muito importante, e eu tive. Muitas pessoas não têm esse apoio, muitas pessoas acabam sendo, sei lá, deixadas pra lá, deixadas que é frescura, você não tem nada não, né? E eu ouvi uma frase que pra mim doeu muito, né? Na época, eu não sei se isso seria, né, normal hoje. A pessoa que tem depressão é porque ela não tem Deus no coração. Quando na realidade eu sempre fui uma pessoa muito ligada à religiosidade, né? Eu tinha as minhas orações, eu tinha as minhas rezas, eu tinha a minha religiosidade, eu praticava. Então não era falta nem de fé e nem de uma espiritualidade adequada. Não, não era. Era algo que aconteceu que eu não dei conta e acabei entrando realmente no processo de depressão. Precisei me afastar, precisei sair da escola. Eu era professora na época e o sentimento de culpa, ele me perseguia. Eu tinha a sensação de que eu não podia adoecer. Eu não podia me afastar, eu não podia pegar licença saúde. Olha que absurdo. Além de eu estar doente, depressiva, eu me sentia culpada, achando que não, né? Eu vou pedir a conta, eu vou me demitir. E uma vez eu realmente fui à minha escola, né? Eu era professora de uma escola e eu cheguei lá e pedi a minha exoneração, né? Não quero mais ser funcionária daqui. E a diretora, ela foi muito abençoada, né? Ela me chamou para conversar e me falou exatamente o seguinte: você está doente e uma pessoa doente não pode trabalhar. E aí eu falava para ela: mas não é justo eu não trabalhar, o Estado ter que pagar uma outra pessoa para ficar no meu lugar. Eu tinha essa sensação de culpa, eu tinha essa ideia de que eu não poderia parar. Eu tinha essa ideia de que eu tinha que voltar a trabalhar, mas eu não conseguia. E aí essa diretora me falou novamente: Silvana, você está doente. E uma pessoa doente precisa se afastar.
Para mim foi muito difícil reconhecer essa doença, porque eu não via essa doença. Eu estava fisicamente bem, né? Eu não tinha fraturado nada, eu não estava com nenhuma doença visível, mas eu estava doente, sim, eu estava com depressão. E sorte minha de ter encontrado essa pessoa, né, essa diretora, no caminho que não me deu a exoneração, ela me afastou. E eu sei que nesse processo foram 7, 8 meses afastadas, dentre uma licença saúde e outra, e aí eu fui melhorando. Aí eu retornei no final do ano, aí foi período de férias, então eu fiquei mais um mês afastada. E quando eu voltei para as minhas tarefas, a sensação de conquista por ter voltado foi muito grande, mas eu já não era mais a mesma professora. Eu já não tinha mais a mesma eficiência que eu achava que eu deveria ter. E eu tinha muito medo de voltar a ter aqueles sentimentos. Eu não sei se a depressão veio por conta da carga horária de trabalho, que era muito grande, dos problemas pessoais ou da hereditariedade, enfim, não vou saber definir de onde veio essa depressão, que eu também acho que não é o importante. E aí eu pensei, como é que eu vou poder conseguir conviver com esse medo de voltar à doença e conseguir trabalhar? Aí eu fui fazer outras escolhas, fiz alguns cursos, fui trabalhar na parte da gestão, e que me fez muito bem. Trabalhei durante muitos anos na gestão da escola, como coordenadora, depois como diretora. Tive a oportunidade de, no final da carreira, antes de me aposentar, voltar para a sala de aula com uma sensação de que não, agora eu consigo, agora eu dou conta, né? Porque foi uma vitória realmente passar por isso. Então, passados-se 20 anos, eu consigo falar, ainda com a voz embargada, que a depressão é um processo muito dolorido. Se a pessoa não tem o apoio da família, com certeza é muito difícil. Nós estamos no mês de setembro. Setembro é para se prevenir do suicídio. E o que que o suicídio tem a ver com depressão? Tudo. Porque quando a pessoa está num alto nível de depressão, ela pensa assim, em acabar com a dor. Ela não quer acabar com a vida dela, mas ela quer acabar com a dor, porque a dor é insuportável. Né? E aí muitas vezes ela acaba cometendo realmente um atentado contra a vida, que pode ser positivo ou não, mas com certeza ele vai ficar um processo doloroso para a pessoa, para a família, né? Então não é algo que se deva passar. Então fique atento às pessoas que estão ao seu redor. Fique atento a você mesmo. Se você está por um processo de depressão, procure ajuda, né? Tem muitos especialistas. Nós temos o CAPS, que pode ajudar. Nós temos amigos, nós temos orientações. Não fique sozinho. E se você perceber que tem alguém aí perto de você, na sua escola, na sua família, precisando de ajuda, ajude-o. Não deixe ele cair nesse processo. Com certeza é muito difícil. É isso que eu resolvi falar aqui, expor um pouco sobre a minha vida. Eu espero que vocês, né, entendam, e se puderem compartilhar o vídeo, mais pessoas podem entender um pouquinho qual que é a dor da depressão. Ok? Aproveita, se inscreve no canal, compartilha nosso vídeo, deixa os seus comentários. Você já viveu esse processo de depressão? Te aguardo para um próximo vídeo. Até mais!